Uma questão que é muito discutida tem a ver com a relação entre arte e moralidade. As obras que estão aqui em volta de mim, por exemplo, são obras que retratam nus, algumas de conteúdo erótico. Muitas pessoas se sentem ofendidas com arte, talvez não desse tipo, com a qual a gente já está bastante acostumado, mas com outras, como a gente viu, por exemplo, em exposições recentes. Eu gostaria de abordar algumas questões ligadas a esse tema, sem querer esgotá-lo, como todos os outros que a gente abordou aqui. Mas é bom a gente desfazer alguns mal-entendidos e colocar os termos nos quais é produtivo pensar essas relações. Primeiro, nem sempre quando a gente fala que a arte é imoral, ou que a arte ofende, ou que a arte é, de algum modo, algo que deve ser censurado ou proibido, a gente está falando da mesma coisa ou do mesmo âmbito. Em filosofia, é bastante usual a gente distinguir, pelo menos, três coisas diferentes que estão confundidas quando a gente fala sobre arte e moralidade na linguagem de todos os dias. Primeiro, a moral. A moralidade. O que é a moralidade? A moralidade é um conjunto de normas que são adotadas por uma certa sociedade localizada no tempo e no espaço e que regem a sua conduta. Norma significa leis, coisas que você deve fazer, né? Não gritar com seu pai, né? E assim por diante. As regras da moral, elas são regras, por assim dizer, tácitas. Não existe um livro que diz pra gente como a gente deve se comportar para se comportar moralmente. Mas a gente sabe um pouco elas, porque a gente aprende elas no trato, a gente aprende elas na convivência com os outros. E é claro que quando a gente quebra essas regras, a gente sofre algum tipo de sanção. Por exemplo, as pessoas deixam de falar com a gente, as pessoas olham para a gente de um modo que é diferente. O direito, ao contrário, também é um conjunto de normas. Só que, diferentemente da moral, no direito, o que a gente tem é um conjunto de normas que é explícito, que é escrito, no qual cada uma das leis que deve ser obedecida e seguida está colocado no papel. No direito, diferentemente do que ocorre na moral, há também sanções, mas essas sanções são explícitas, previstas em leis, diretas, né? Elas dizem, você vai para a cadeia, você vai pagar uma multa e assim por diante. E, finalmente, o direito depende não da sociedade ou do grupo no qual a gente está inserido em geral, mas do Estado como uma instituição que tem o poder legítimo de instituir essas leis. Há uma terceira coisa diferente a qual as pessoas se referem muitas vezes e que tem que ser separado, tanto da moral quanto do direito, e que é propriamente dita a ética, que é aquilo que a gente discute em filosofia. A ética, a reflexão ética, é justamente uma reflexão. Ela não é, como a moral ou como o direito, um conjunto de normas, um conjunto de regras que eu tenho que seguir. Ao contrário, a ética surge justamente quando nem a moralidade do meu grupo, nem o direito do Estado em que eu estou inserido, são capazes de me dar a resposta. Eu sei que isso pode parecer um pouquinho difícil, então vamos ver um exemplo para vocês entenderem do que eu estou falando. Pensem, por exemplo, na eutanásia. A eutanásia é a prática de provocar a morte, ou pelo menos deixar morrer alguém que está em condição terminal, se assim for a sua vontade, se assim for o seu desejo. A eutanásia é considerada, em alguns países, como legal, como, por exemplo, na Holanda. Em alguns países, como sendo ilegal, como, por exemplo, no Brasil. Alguns grupos, por exemplo, grupos mais progressistas, sociedade de classe média da Holanda ou da Europa, considera aceitável e natural a prática da eutanásia. Outros grupos, por exemplo, sociedades ou grupos que têm uma presença religiosa, uma ligação religiosa mais forte, consideram que a prática da eutanásia é inaceitável. Bom, vocês veem que a gente tem respostas ou atitudes diferentes relativas à eutanásia no direito e na moral, e que isso varia no tempo e no espaço, no Brasil, na Europa, na Holanda, aqui há 50 anos atrás e daqui a 50 anos. Ao contrário, a ética, quando vai refletir sobre a eutanásia, se pergunta
se a eutanásia é uma prática que é correta ou incorreta, boa ou má, em sentido absoluto, independentemente do que as pessoas pensam, independentemente do que o direito nos diz sobre isso. A reflexão ética é justamente aquela reflexão onde a gente está, por assim dizer, diante apenas da nossa consciência. Se a moral e o direito são o domínio da heteronomia, o que é heteronomia? É quando os outros dizem que lei eu devo seguir. A ética é o domínio da autonomia, que é quando eu mesmo digo que lei eu devo seguir, quando eu mesmo me dou a lei para mim, quando eu mesmo sou o legislador para mim. Muitas vezes, quando a gente fala de questões éticas, a gente está discutindo questões que são, no fundo, morais, algo que o meu grupo aceita ou não, ou questões que são de direito, jurídicas, legais, se isso é permitido ou não. A recente discussão que houve no Brasil a respeito, por exemplo, da ofensividade ou imoralidade de certas obras de arte entrou claramente nesses dois âmbitos. Muitas pessoas se sentiram ofendidas porque aquilo lá chocava a moralidade, as práticas com as quais eles foram acostumados. Há pessoas que nunca tiveram a oportunidade de ver quadros em que pessoas nuas são retratadas de modo natural e colocadas em museus. É claro que se você não tem essa prática, se você não cresce com esse hábito, ao encontrar-se com isso, isso pode parecer imoral. Outros disseram ainda que, no caso, por exemplo, de uma exposição que houve, se eu não me engano, no MAM, em que uma criança interagia com um homem nu, o que se estava fazendo era prática de pedofilia, um incentivo à pedofilia. Bom, a pedofilia no código, nas leis brasileiras, é um crime previsto legalmente, com penas, sanções previstas legalmente. E procuradores, o Ministério Público se manifestou e foi unânime em considerar que em todos os casos elencados, seja aquele do Santander em Porto Alegre, seja aquele do MAM, não houve de fato crime, não houve de fato ilegalidade. Bem, o que sobra então? O que sobra então é a gente se colocar questões sobre a relação da arte com a ética. Porque a arte é capaz de nos colocar justamente questões de natureza ética. A arte, por exemplo, nos exige de nós que nós nos pronunciemos sobre se ela deve ou não, se ela pode ou não ter um conteúdo moral e se esse conteúdo moral deve entrar na avaliação da obra de arte. O que eu quero dizer é o seguinte: há claramente certas obras de arte que nos ensinam alguma coisa, por exemplo, a conviver com o diferente, por exemplo, como era a vida em um certo momento, em um certo país no passado e assim por diante. Há, por exemplo, romances ou peças de teatro que nos mostram como nós devemos reagir a certas experiências traumáticas ou profundas, que promovem aquilo que a gente poderia chamar de uma educação sentimental ou emocional dos seres humanos. E a questão que é importante ou que é relevante para nós é, então, o seguinte: será que o valor moral, será que essa característica ética que a gente pode projetar nas obras de arte faz parte do seu valor artístico, do seu valor estético ou não? E quanto a isso, há pelo menos duas posições diferentes. Há aquela posição que nós chamamos de autonomista. Os autonomistas dizem: olha, arte e moralidade, aquilo que as pessoas acham que é certo e aquilo que é retratado na obra de arte são duas coisas totalmente distintas e o valor de uma não influi sobre o valor de outra. Pense, por exemplo, na obra de arte Lolita, o romance escrito pelo russo Vladimir Nabokov. Bom, essa obra de arte retrata, conta a história de um pedófilo que se apaixona por uma menina menor de idade e as peripécias pelas quais eles passam. Certamente, o que está retratado lá é um caso de pedofilia. Mas, obviamente, a gente não vai simplesmente rejeitar essa obra de arte porque ela retrata a pedofilia. E, aliás, se vocês lerem o romance, no fundo, é claro que é uma condenação, no final das contas, da pedofilia e do personagem Humbert Humbert, que é o pedófilo da história. Alguns outros, ao contrário, que são chamados de moralistas, defendem que
Há uma relação entre o valor da obra de arte e o valor ou conteúdo moral presente nessa obra de arte. Uma obra de arte que é moralmente má ou inadequada, ela tem, por isso, o seu valor artístico diminuído, né? E nós deveríamos, então, rejeitar e não incluir, talvez, na categoria de arte, obras que têm um valor moral que é nocivo, que é prejudicial, que é negativo. Bem, as duas posições colocam dificuldades. No caso dos autonomistas, a dificuldade é como você vai misturar, como é que você vai juntar apreciação estética com apreciação moral. Como é que um depende do outro, né? Que é uma questão complicada. No caso dos moralistas, a gente também enfrenta uma dificuldade. Se eu for julgar a obra de arte de acordo com o seu conteúdo moral, há certamente inúmeras obras de arte que têm um conteúdo moral negativo ou reprovável e que, no entanto, têm um conteúdo estético, um valor estético óbvio, né? Tragédias gregas retratam sofrimento, dor, né? Retratam, por exemplo, no Édipo, uma pessoa que, no final das contas, mata o seu pai e casa-se com sua mãe. As Flores do Mal, de Baudelaire, retratam, contém poemas que descrevem, por exemplo, uma carniça se decompondo. Contém poemas em que um sujeito, um voyeur, está tecendo loas à beleza de uma mendiga, de uma passante, né? Coisa que chocava a moralidade da época. Mesmo músicas, como, por exemplo, a Sagração da Primavera, de Stravinsky, quando estreou, foi recebida com escárnio e revolta, porque, aparentemente, ofendia a sensibilidade moral dessas pessoas. E, no entanto, elas permaneceram e permanecem até hoje como grandes obras de arte, apesar dessa rejeição da moralidade da época e do lugar em que elas foram apresentadas. Bom, parece que essas duas posições são ambas radicais. A gente ser puramente autonomista e dizer que a obra de arte nunca tem a ver com arte não parece razoável, porque há casos em que, por exemplo, a produção da obra de arte, ela própria é imoral. Alguns anos atrás, em um museu da Dinamarca, por exemplo, um artista chamado Evariste colocou em cima de um balcão quatro recipientes com água e dentro desses quatro recipientes, em cada um deles, um peixinho dourado. E pediu à plateia que subisse até esses recipientes e apertasse um botão. Esses recipientes eram, na verdade, liquidificadores. E o que aconteceu quando a plateia resolveu ir lá e apertar o botão foi que esses liquidificadores, bem, moeram os peixinhos. Parece que isso é inaceitável e parece que a gente pode, de fato, emitir um juízo sobre a obra de arte levando em consideração as consequências concretas que ela teve. Peixinhos foram mortos nessa obra de arte e isso pode acontecer, eventualmente, com pessoas. Há performances, por exemplo, que implicam no sofrimento do artista ou, eventualmente, até do espectador. E esses casos, obviamente, não resistem bem diante de uma teoria meramente autonomista. Mas a teoria moralista também extrema não parece ser aceitável. Em muitos casos, como por exemplo nos casos de Lolita, como por exemplo nos casos do Baudelaire, como por exemplo no caso da Origem do Mundo, aquele famoso caso do Courbet, o valor estético da obra parece ser independente e não estar atrelado ao seu valor moral. Portanto, o que a gente deve buscar é uma espécie de posição moderada que seja capaz de conciliar entre esses extremos e resolver problemas concretos que existem. Para terminar, eu quero dizer que é importante que a gente pense também a relação da arte com a liberdade de expressão, que tem a ver justamente com todos esses domínios que eu apresentei nessa última sessão, o domínio do direito, o domínio da moral e o domínio da ética propriamente dita. A arte parece, dentre as práticas humanas, exigir uma excepcionalidade, exigir uma liberdade maior que outras práticas. Moralmente, a gente não fica confortável com pessoas andando peladas por aí e crianças próximas delas. Bom, no contexto de uma representação artística, dentro de um museu, em condições controladas, em que vão lá apenas as pessoas que sabem o que espera e livremente escolherão isso, provavelmente as regras que a gente tem que aplicar e o tipo de juízo que a gente tem que fazer tenha que ser diferente, levar em consideração o contexto propriamente artístico naquilo, no qual aquilo lá se desenvolveu. Porque, vejam só,
Sabem quem é que gosta muito de misturar arte com moralidade? Regimes ditatoriais. Em regimes democráticos, ninguém dá muita bola para a arte, mas cada vez que um governo é autoritário, cada vez que um governo começa a se preocupar com aquilo que as pessoas estão pensando e fazendo, a arte é sempre uma das primeiras a ser atingidas. Nós já vimos isso na história e é uma história que talvez seja bom que não se repita. Vamos ficar por aqui, nós temos muito material para estudar, eu abordei aqui alguns temas de um modo muito breve que vocês vão encontrar aprofundados no material que acompanha as aulas de vocês, no e-book e nos vários links e subsídios que acompanham justamente a formação de vocês na disciplina de estética. Obrigado e até a próxima.